Estamos de volta e você que tem do outro lado, tá preparando o almoço? Então a gente vai falar do tempero que tá fazendo o maior sucesso. A gente tá falando de Sazon. Sazon tem uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor ao seu prato. E olha só, gente, é o custo-benefício. Cada flop desse aqui contém 12 sachês. Com cada um desses sachês, olha só quanto tempero vem em cada flop. Com cada um desses sachês aqui, você prepara 4 porções por apenas 25 centavos. É, são só 25 centavos e você prepara 4 porções. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, tem problema não. Você pode usar Sazon com outros temperos, como um toque final. Neste mês de abril, Sazon vai premiar você com um lindo fogão 4 bocas Electrolux. Basta você continuar enviando sua foto super criativa, preparando aquele prato para a família toda. E além disso, você também participa aí do sorteio semanal de um kit Sazon. Vem azeite, vem todos os temperos Sazon, vem tudo que você precisa para fazer pratos deliciosos. E você pode ser o ganhador ainda de um lindo fogão. Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. 12 horas e 32 minutos, você que tem do outro lado acompanhando a gente. Vamos lá trazer informações do que aconteceu no nosso trânsito hoje cedo. Um acidente que aconteceu e o Danilo Alves vai trazer as informações pra gente de como foi esse acidente aqui na tela. Vamos acompanhar. Pois é, o acidente aconteceu por volta das 6h30 da manhã aqui na Avenida das Torres, próximo ao acesso à Avenida Efigênio Salles e também ao bairro do Coroado, que fica pela Avenida Cosme Ferreira. De acordo com informações, um veículo que passava aqui pela ponte capotou e uma mulher, ainda não identificada, que estava em uma motocicleta atrás do veículo, foi atingida por estilhaços e acabou caindo. Ela precisou ser atendida pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência e teve ferimentos graves. Foi levada até o Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio. Já o homem, que também não foi identificado, estava dentro do veículo, teve apenas ferimentos leves e não precisou ser levado ao hospital. Danilo Alves para o Agora. Mais um acidente de trânsito que a gente traz para você aí com gravidade, ainda bem que não teve ferimentos graves, mas a gente traz aí um acidente que assustou, né? E principalmente a mulher foi jogada para fora do carro porque estava sem cinto de segurança. É importante que se use o cinto de segurança. As leis de trânsito existem para trazer segurança para a gente. Não é para ficar sendo chato, nem para ficar multando ninguém, não. É para trazer segurança. São 12 horas e 33 minutos. Você que tem do outro lado, a gente muda de assunto e traz informações para você de polícia. Ontem, 3 pessoas foram presas em Manacapuru por tráfico e associação para o tráfico de drogas. Cristiano da Silva Melo, Mauro Trindade e Cristilene da Silva Melo. Olha só, parente, viu, minha gente? Todos eles foram presos em frente à casa de uma dessas pessoas vendendo a droga. Com eles, além da droga, foram apreendidos também cerca de 600 gramas de maconha do tipo skunk. Foram apreendidos 600 gramas do tipo skunk, além de uma quantidade pequena de óxido, essa é a droga, e ainda material para embalo e refino da droga. O trio foi encaminhado à primeira delegacia interativa de Manacapuru, onde foram realizados os procedimentos do flagrante. Você acompanha aí as imagens, né, dessa droga que foi apreendida com ele. Muita droga, balança de precisão, plástico ali, um capuz, a gente está vendo ali, parece que é um capuz, e é álcool, celular, ou seja, uma máscara, né? Uma máscara ali que provavelmente pode ter sido usada também para cometer pequenos furtos e roubos. A gente já vai trazendo logo que ninguém vai vender droga mascarado. Quer esconder a cara porque está cometendo crime aí e outros crimes que não precisam aí ser aqui mencionados, mas a polícia vai investigar. Continua a polícia, solta essa sirene, Ricardinho, que a polícia também prendeu 2 suspeitos e apreendeu um adolescente, infelizmente, por tráfico de drogas, dessa vez no bairro Santa Etelvina, na zona norte da capital. Francisco Júnior, de 20 anos, o Arlisson Basílio, de 21 anos, e um adolescente aí, eles todos foram abordados pelos policiais enquanto eles jogavam baralho. Só que o jogo era fachada, eles estavam com aproximadamente 1 quilo de droga. Você está acompanhando as imagens aí, pelo visto aí parece que era maconha, né? A gente está acompanhando. E também uma arma de fogo caseira, além de uma balança de precisão, munições e uma espécie de cachimbo artesanal chamado narguilé, que é aí, como você está acompanhando, essa espécie de cachimbo e também o liquidificador, a gente está acompanhando ali, né? E ali do lado é o tal do cachimbo artesanal narguilé, além da arma, que
que era um simulacro, aquela arma falsa que o pessoal normalmente usa aí para cometer esses pequenos furtos. Você que está do outro lado acompanhou mais uma vez aí, todos eles foram levados para o 6º DIP para as providências e o menor foi encaminhado para a delegacia do menor infrator. São 12 horas e 35 minutos, a gente traz informações para você de polícia. 12h36 agora, você que está acompanhando o programa da comunidade, pode ligar, participar e também fazer a sua denúncia pelo nosso WhatsApp. A gente vai trazer informações para você que está aí do outro lado, trazendo mais notícias para o pessoal que está enfrentando uma dificuldade com o Walter Frode, que está lá acompanhando a história de 5 famílias que moram em uma área de risco. E a SUAB, um dos órgãos que foram questionados sobre a situação dessa área de risco, viu, Walter? Você que está me ouvindo aí, a SUAB já respondeu. A SUAB, é importante dizer isso aí para poder dar essa informação para os moradores, a SUAB disse que vai mandar uma equipe técnica essa semana para acompanhar aí a gravidade da situação e tentar resolver aí o mais rápido possível as condições dessas famílias aí para tirá-las dessa situação de risco ou tentar resolver, dar mais força aí nessa cratera para que essa cratera não desabe. Passa esse recado aí para os moradores, por favor, Walter. Exatamente, Márcio. Quero passar a informação aqui a todos os moradores que estão aqui comigo, o seu João, a dona Mara, que foi que entrou em contato com a nossa produção, dizer que a Defesa Civil, né, a SUAB, né, isso, já entrou em contato com a nossa produção, falou que vão novamente trazer os técnicos aqui, vão tentar resolver o mais rápido possível todas essas questões que estão envolvendo a casa de vocês, desabamento, enfim, vão dar essa resposta mais uma vez para vocês, né? Vão vir, é a SUAB que vai vir entrar em contato mais uma vez em contato com vocês. Quase que não sai aqui, né? Mas é assim mesmo, né, seu João? Ao vivo é assim mesmo, né? Mas eu quero deixar aqui a indignação do seu João, né? Que também reclamou, falou sobre toda essa dificuldade. Rápido, só para a gente fechar aqui, seu João. A gente pede que as autoridades, ou o governador, ou o prefeito, qualquer um, que dê uma solução, que resolva esse problema para a gente, porque nós estamos precisando. Então, tem como, a gente sabe que tem como ajeitar isso aí. A gente sabe que se caso puder deixar a gente aqui, ajeitar isso aí, ainda melhor pra gente. Tá certo, seu João, agradeço a todos vocês. A gente, claro, a gente volta novamente aqui ao bairro, ao conjunto habitacional João Paulo II, pra gente mostrar a solução, mostrar essa dificuldade, mostrar também a resposta do poder público, né, dos órgãos responsáveis. Márcia Lasmar, estou aqui no João Paulo 2, posso estar também em outros pontos da cidade. Depende de você daí de casa que está acompanhando nosso programa diariamente. Entre em contato com a nossa produção, que eu faço questão. Se eu não estiver no estúdio apresentando junto com a Marcinha, eu posso ir aí no seu bairro, na sua comunidade, mostrando as dificuldades que você esteja enfrentando. Eu me despeço por aqui. Amanhã estou aí no estúdio com você, Marcinha Lasmar. Obrigada, Walter Frota. É bom que esteja mesmo, porque amanhã tem muita coisa no programa da comunidade para a gente poder trazer para você que está aí do outro lado, hein? Então, fique esperto aí. A gente vai encerrando essa edição do programa da comunidade, mas é claro que a gente tem o nosso... Atenção, vou chamar a vinheta, hein? Agora, premiado! Você que ligou querendo um super almoço no valor de R$150, fique esperto que a gente vai ligar agora para você. E você não pode dizer alô, você tem que dizer na oca. Alô? Na oca! Por que que não liga com essa animação para fazer o segredo do copo para ganhar a dica? Quem é que tá falando? Ivonete. Ivonete, fala de que bairro, Ivonete? De Jorge Teixeira. Ivonete, fala do Jorge Teixeira. Adorei, Ivonete. Uhul! Fala com a nossa produção, Ivonete. Fala com a produção, vai ter muita gente disputando essa vaga aqui, viu, Ivonete? Pra você que tá aí do outro lado, são 12 horas e 39 minutos. Fica ligado no programa da comunidade que a gente vai encerrando mais essa edição do programa e a gente encerra com as fotos, as suas fotos, as fotos de vocês que assistem o programa aqui todos os dias, a foto de quem mais importa aqui nesse programa, que é você que assiste a gente todos os dias. Amanhã tem Tchau Tal Qual, tem Agora Vai, tem Agora Premiado, tem Olha Que Vem Pra Você, tem tudo isso pra você ter do outro lado. Uma ótima tarde, até amanhã!